por volta de 760 a.C., nas colinas áridas e poeirentas de Gat-Hefer, na fértil terra de Zebulon, onde o solo rachado pelo sol implacável exalava o cheiro acre de terra seca, misturado ao perfume distante das oliveiras retorcidas pelo vento do Mediterrâneo, o profeta Jonas, filho de Amitai, erguia-se sobre uma rocha musgosa, o suor escorrendo em riachos salinos pela sua testa enrugada, colando a túnica de linho cru, a pele queimada e áspera como couro curtido. O ar estava pesado, carregado de uma umidade opressiva que fazia o peito arfar com dificuldade, e o zumbido incessante das cigarras nas figueiras próximas ecoava como um coro acusador, enquanto o horizonte se perdia em tons de ocre e azul turquesa, pontuado pelas silhuetas esguias de pastores guiando rebanhos esgotados. Jonas, com os músculos dos ombros tensos pelo peso de anos carregando o jugo invisível da profecia, fitava o vazio, os olhos castanhos flamejando com uma mistura de fadiga espiritual e ressentimento fervente. Em sua mente, ecoavam as vitórias de Israel sob o rei Jeroboão II, as fronteiras restauradas até o Eufrates, mas também as sombras crescentes de Assíria, aquela besta devoradora, cujas muralhas de Nínive erguiam-se como dentes de ferro no coração da Mesopotâmia, devorando nações com a ferocidade de leões famintos. Você sente o calor escaldante do sol do meio-dia pressionando contra sua nuca, como uma mão divina inexorável, enquanto Jonas desce da rocha, os pés descalços afundando na poeira quente que sobe em nuvens sufocantes, cada passo enviando vibrações dolorosas pelas canelas calejadas, o coração batendo com um ritmo irregular, como tambores de guerra distantes. Ele caminha devagar, deliberadamente, o vento salgado do Mar Grande chicoteando sua barba grisalha e desgrenhada, carregando consigo o fedor distante de peixes podres das praias de Jope. Em sua alma, um turbilhão de pensamentos girava como um vórtice. Por que eu, Senhor? Por que eu, que vi tua mão restaurar Israel das garras de Damasco, haveria de sujar minhas sandálias na lama idolátrica de Nínive, cidade de sangue e abominações, onde os reis assírios empilham crânios como troféus e sacrificam crianças a deuses mudos como Nimrod? O orgulho humano, essa serpente venenosa enroscada em seu peito, contraía-se, sussurrando dúvidas que faziam sua respiração tornar-se entrecortada, o suor agora misturando-se a lágrimas não derramadas de raiva contida. De repente, o ar pareceu congelar, o zumbido das cigarras silenciando como se o próprio céu prendesse a respiração. Uma voz, não um trovão estrondoso, mas um sussurro profundo e inescapável, como o rugido subterrâneo de um terremoto iminente, penetrou os ossos de Jonas. Levanta-te, vai à grande cidade de Nínive e clama contra ela, porque a sua maldade subiu até mim. As palavras ecoavam em sua mente, vibrando nas cavidades do crânio, fazendo os pelos de seus braços eriçarem-se como sob uma brisa gélida, em pleno estio. Ele parou, as mãos tremendo ao apertar o cajado de madeira de acácia nodosa, polida por anos de peregrinações, o coração agora martelando como um ferreiro forjando julgamento. O cheiro de terra úmida subia do chão, como se a criação inteira conspirasse em obediência ao mandamento divino, enquanto Jonas, com os joelhos fraquejando, visualizava as torres zigurates de Nínive erguendo-se contra o céu, adornadas com relevos de touros alados e reis barbudos, o fedor de incenso pagão e sangue de touros sacrificados impregnando suas narinas imaginárias. Não, Senhor, murmurou ele para si mesmo, a voz rouca e entrecortada pelo pó que secava sua garganta. Não para aqueles cananeus do Oriente, cujas flechas envenenadas ceifaram meus irmãos, cujas carroças de ferro esmagaram os campos de Gileade. Misericórdia para eles seria injustiça para o teu povo eleito.
A luta interna se intensificava. Um combate invisível, onde o orgulho humano colidia com a soberania eterna. Jonas cambaleava agora pela trilha estreita, que serpenteava entre vinhedos murchos, as uvas pendendo como gotas de sangue coagulado, o sol poente tingindo o céu de vermelhos proféticos, como se o próprio firmamento sangrasse em antecipação à rebelião. Cada músculo de suas pernas protestava, a fadiga acumulando-se como chumbo derretido em suas veias, enquanto pensamentos teológicos fervilhavam. Obediência significaria redenção para os inimigos de Israel. Um covenant estendido a pagãos merecedores de fogo e enxofre, como Sodoma outrora. Rebelião. A rebelião seria a âncora de sua alma, um ato de justiça própria contra a aparente fraqueza divina. Você ouve o crepitar distante de fogueiras nos vilarejos, o balido lastimoso das ovelhas sendo tosquiadas ao anoitecer, e sente o peso da escolha esmagando seu peito, como Jonas sentia. O ar noturno agora fresco e úmido, carregado do aroma de pão assando em fornos de barro e ervas silvestres queimando em altares domésticos. Ele prosseguia, a lua crescente surgindo como uma foice prateada, iluminando o caminho pedregoso que levava a Jope, porto amaldiçoado de antigos mercadores fenícios, onde navios de cedro do Líbano balançavam nas águas escuras, prometendo fuga para Tarsis, terra distante onde o braço de Deus talvez não alcançasse com tanta facilidade. A jornada para Jope estendia-se como uma eternidade de tormento autoimposto. Quilômetros de estradas poeirentas, onde o pó se grudava às solas das sandálias gastas de Jonas, transformando cada passo em uma luta árdua contra a gravidade da desobediência. O amanhecer o encontrava ofegante em uma ravina sombreada por tamargueiras, o orvalho pingando das folhas como lágrimas celestiais, molhando sua fronte febril, enquanto corujas noturnas ainda piavam em protesto ao dia nascente. Seu estômago revirava com fome não saciada, pães de cevada esquecidos em sua pressa, e o vento matinal trazia o salgado cheiro do mar, misturado ao fedor de carcaças de burros apodrecendo à beira do caminho, um lembrete visceral da mortalidade humana perante o eterno. Fugirei para o ocidente, ruminava ele, os dentes rangendo com determinação teimosa. Para Tarsis, onde marfim e pavões são trocados por ouro, e reis gentios não conhecem o terror do Yahvé de Israel. Ali, talvez, o chamado se dissipará como névoa ao sol. Mas, no fundo de sua alma, uma centelha de dúvida flamejava, o medo de que o Deus dos exércitos, que secou o Jordão e rachou o Mar Vermelho, não pudesse ser burlado por madeira flutuante e velas rasgadas. Ao meio-dia do segundo dia, as muralhas de Jope erguiam-se à frente como sentinelas fenícias esculpidas em pedra calcária amarelada pelo sal, o porto fervilhando de caos sensorial, o guincho agudo de gaivotas disputando restos de peixe, o clangor de âncoras sendo içadas por cordas úmidas e viscosas, o berro de mercadores filisteus negociando gomos de coral e tecidos de Tiro tingidos de púrpura real. Jonas desce a encosta íngreme, os joelhos latejando como feridas abertas, o suor escorrendo em cascatas que embaçam sua visão, enquanto o cheiro nauseante de algas podres e entranhas de atum fermentadas invade suas narinas, fazendo-o engasgar. Você sente a umidade pegajosa do ar portuário colando-se à pele, como uma teia de aranha divina tecida para prendê-lo, e ouve o ranger das tábuas dos cais sob o peso de caixotes de azeite de oliva, enquanto escravos núbios, músculos reluzentes de suor e óleo, carregam fardos com grunhidos ritmados. No cais principal, um navio de Tarsis balança preguiçosamente, casco negro de cedro, adornado com olhos pintados para afastar demônios marinhos. A tripulação, marinheiros sidônios de barbas trançadas e olhos pintados de col,
gritando ordens em dialetos guturais. O capitão, um homem corpulento com cicatrizes de tubarão no antebraço, contando moedas de prata fenícia. Jonas aproxima-se, o coração apertado em um punho de orgulho e pavor, as moedas tilintando em sua bolsa de couro endurecido, ganhas de ofertas em vilarejos fiéis. Ele negocia com voz baixa e trêmula. Levai-me a Tarsis, longe da face do Senhor. Palavras que saem como veneno de sua língua, enquanto o capitão, farejando desespero nos olhos do profeta, aceita o pagamento com um riso rouco, expondo dentes amarelados pelo tabaco. Subindo a prancha instável, Jonas sente as tábuas rangerem sob seus pés. O balanço sutil do navio enviando ondas de náusea por seu corpo exausto. O ar agora saturado de peixe salgado, alcatrão fervente e suor humano. A vela é hasteada com um estalo seco, o vento enchendo-a como pulmões divinos, e o navio desliza para o mar aberto, ondas lambendo o casco com línguas famintas. Jonas desce à cabine escura e úmida, deitando-se em um catre de palha mofada. O balanço hipnótico embalando seu corpo, mas não sua alma turbulenta. Aqui, no ventre das águas, pensa ele, os olhos fechados contra a penumbra salgada. Talvez o chamado de Nínive se perca nas profundezas, e Israel seja poupado da misericórdia imerecida. Mas o céu, outrora sereno com estrelas como olhos vigilantes, escurece subitamente no terceiro dia de navegação. Nuvens negras rolando do horizonte como exércitos celestiais, o ar carregando o ozônio elétrico de tempestades iminentes. O vento uiva como almas penadas, chicoteando as velas com fúria, enquanto ondas montanhosas erguem-se, espumando de branco raivoso, batendo contra o casco com trovões que fazem os dentes rangerem. Você sente o convés inclinar-se perigosamente sob seus pés, o sal das borrifadas ardendo nos olhos e feridas, o pânico coletivo dos marinheiros, sidônios invocando Baal e Astarte, com amuletos de osso, fenícios sacrificando galinhas cujo sangue escorria pelo convés escorregadio, ecoando em gritos que se misturam ao rugido das águas. Jonas, emergindo da cabine, o rosto pálido como cera, cabelos grudados ao crânio, sabe no íntimo que esta fúria é por sua causa. O capitão, olhos injetados de terror, agarra-o pelo braço musculoso, unhas cravando na carne. Que pecado trouxeste a bordo, hebreu? Os deuses enfurecem-se. A tripulação lança sortes, conchas polidas caindo no convés encharcado. E elas apontam inexoravelmente para Jonas, o profeta fugitivo, cujo coração agora afunda como chumbo no abismo da culpa. A confissão irrompe de seus lábios, entrecortados pelo vento. Sou hebreu, e temo ao Senhor, o Deus dos céus, que fez o mar e a terra seca. As palavras pairam no ar como julgamento, enquanto os marinheiros, olhos arregalados de superstição, hesitam, implorando misericórdia ao seu Deus fugidio. Mas as ondas crescem, o mastro range como ossos quebrando. Lançai-me ao mar, clama Jonas, a voz sobrepujada pelo caos, o sal queimando sua garganta, o orgulho agora dissolvendo-se em arrependimento tardio. Eles hesitam, remando contra o impossível, mas o navio geme, tábuas estalando, e mãos calejadas o arremessam às profundezas geladas. A água engole-o como uma garganta voraz, o frio cortante paralisando músculos, bolhas escapando de sua boca em grito mudo, o mundo acima um redemoinho de espuma e céu negro. Você afunda, o pavor esmagando o peito como o peso do oceano infinito, pulmões ardendo por ar, a luz diminuindo em tons de azul mortal. Então, das profundezas abissais, uma sombra colossal surge, o grande peixe, não uma criatura comum, mas Leviatã enviado, escamas iridescentes reluzindo como armadura divina, boca cavernosa aberta como portal do Sheol,
engole Jonas inteiro, a escuridão absoluta envolvendo-o, o cheiro de bile ácida e carne putrefata sufocando-o, o estômago pulsante como uma prisão viva, ondas de muco viscoso cobrindo sua pele. Ali, no ventre úmido e sufocante, onde o ar é rarefeito e fétido como túmulo, Jonas curva-se em agonia, joelhos no tapete de algas digeridas, o coração batendo em ritmo de salmos desesperados. 3 dias e 3 noites se estendem em eternidade de escuridão. Cada respiração, uma batalha contra o asfixiante, visões de Nínive e de Israel dançando em sua mente febril. Das entranhas da morte clamei, e tu me ouviste. Ora ele, voz ecoando nas paredes carnudas, lágrimas misturando-se ao suor salgado, o orgulho quebrado como concha na rocha. A misericórdia divina, esse mistério insondável, começa a infiltrar-se, revelando que obediência não é mera submissão, mas ponte para a redenção universal. O peixe vomita-o na praia ao amanhecer do 4º dia, o sol nascente banhando sua forma exausta em ouro líquido, areia colando a pele crivada de escamas e muco, o ar puro do litoral enchendo pulmões como maná. Jonas ergue-se trêmulo, músculos doridos como após flagelação, o mar rugindo em retirada respeitosa. Gatehefer parece distante agora. Jope um sonho ruim. A ordem divina ressoa renovada. Levanta-te, vai a Nínive. A jornada de volta é penitência, pés sangrando em trilhas familiares, o vento sussurrando lições de Covenant, julgamento temperado por graça, pecado confrontado por promessa. Chegando à grande cidade, cujas muralhas de 90 quilômetros circundam bazares fervilhantes de escravos babilônios, camelos carregados de mirra, templos de Ishtar exalando incenso sufocante, Jonas clama nas ruas lotadas. Ainda 40 dias, e Nínive será destruída. Voz rouca ecoando entre palácios de tijolos vidrados e zigurates escalonados até os céus. O rei assírio, vestido em púrpura e ouro, ouve e decreta jejum, cinzas sobre cabeças, sacos de cilício rasgando a carne nobre. De reis a escravos, a cidade inteira prosterna-se, o fedor de arrependimento misturando-se ao de ruas imundas, um silêncio de temor caindo como manto. Deus vê, reluta, poupa, misericórdia estendendo-se além das fronteiras de Israel, revelando a amplitude do seu coração. Mas Jonas, no leste da cidade, sob uma quermesse murcha, irou-se. Não te disse eu, quando ainda estava na minha terra? Por isso fugi para Tarsis, porque sabia que és Deus clemente e misericordioso, o sol escaldante queimando sua pele como julgamento autoimposto, o vento seco carregando poeira que entope sua garganta. Deus prepara uma planta para sombreá-lo, folhas largas exalando frescor balsâmico, mas uma lagarta a devora ao amanhecer seguinte, o sol castigando novamente, e um vento oriental siroco sufocante derretendo sua resistência. Melhor morrer que viver, geme ele, prostrado na areia escaldante. E o Senhor responde, voz como brisa restauradora. Estás zangado pela planta? Trabalhei nela, fiz crescer numa noite. E não deveria eu ter misericórdia da grande cidade Nínive, em que há mais de 120.000 pessoas que não sabem discernir entre a mão direita e a esquerda, e também muito gado. O silêncio que se segue é profundo, o sol poente tingindo o céu de púrpura penitencial, Jonas imóvel, alma transformada no cadinho da graça. Este momento revela o coração de Deus, obediência florescendo em compaixão universal, orgulho humano dissolvendo-se na vastidão do seu amor eterno. A brisa noturna acaricia sua face, carregando o sussurro de redenção. E no horizonte de Nínive, luzes de esperança piscam, um testemunho vivo de que a misericórdia triunfa sobre o julgamento, ecoando através das eras como um salmo inexaurível. Áteo 2.
Cena: as colinas de Gafé, terra natal de Jonas, sob um céu estrelado que murmura salmos ancestrais. Anos se passaram. Nínive ainda brilha na memória como joia polida pela graça. Jonas, agora canoso, olhos profundos como poços de revelação, senta-se à fogueira crepitante com discípulos e pastores israelitas, o aroma de cordeiro assado misturando-se ao de incenso sacrificial. Ao fundo, ovelhas balem suaves, ecoando o gado ninivita da parábola divina. Jonas ergue a voz, rouca mas firme, como o profeta que renasceu das entranhas do peixe. Ouvi, ó Israel, povo eleito sob a videira do Senhor. Fugira eu para Tarsis, mar revolto engolindo meu orgulho em ondas furiosas, o abismo me cercando como correntes de algas mortas. No ventre da baleia, trevas palpáveis, orei. Clamei do meu desespero, e tu me ouviste das profundezas do Sheol. Trouxeste minha vida da cova, ó Senhor meu Deus. Vomitado na praia arenosa, pés relutantes pisando o pó de Nínive, preguei o juízo. E eis que o rei assírio, em púrpura rasgada, cobriu-se de cinzas, a cidade um mar de cilício e lágrimas. Os ouvintes inclinam-se, faces iluminadas pelo fogo dançante. Uma brisa noturna traz ecos distantes de harpas, como se os céus aprovassem. Mas irou-se minha alma estreita. Por que poupar os inimigos, Senhor? 120.000 infantes, cegos à direita e à esquerda, e seu gado inocente. Uma quermesse brotou para a sombra, lagarta arroeu, siroco me abrasou, e tua voz, ó Eterno, como trovão suave. E Nínive, não haveria eu de poupar? Jonas pausa, lágrimas traçando sulcos na poeira do rosto. O fogo crepita alto, projetando sombras que dançam como almas redimidas. Um jovem discípulo, olhos flamejantes de zelo, interpela. Mestre, e os assírios? Não hão de nos devorar novamente, como lobos de tijolos e lanças. Jonas sorri, sabedoria florescendo como a planta efêmera. Não vedes, ó filhos de Jacó? O coração de Deus não conhece fronteiras de rio ou muralha. Misericórdia que relutou em Tarsis, que poupou Nínive, clama agora por nós, pecadores sob a mesma graça. Arrependei-vos, cobri-vos de humildade, pois o Senhor é tardio em irar-se, grande em benignidade. Não como eu, profeta tolo, que preferia morrer a ver o inimigo salvo. O grupo prosterna-se em silêncio reverente. Estrelas testemunham. Uma meteoro risca o céu como seta de redenção. No horizonte, silhueta de um zigurate imaginário funde-se ao templo de Sião, simbolizando a universalidade do amor divino. Voz em off, como o sussurro de Deus ecoando das eras. Não é o jejum que eu quero, nem o sacrifício, mas misericórdia, não julgamento precipitado. Jonas aprendeu. Aprendei vós, ó gerações, que o amor cobre multidão de pecados, de Nínive a Jerusalém, de então ao fim dos tempos. Cortina de trevas cai devagar, o fogo se apaga em brasas de esperança. Um cântico final eleva-se. Misericórdia triunfa, misericórdia triunfa. Vozes multiplicando-se em coral eterno. Fim do ato 2. Luzes de esperança piscam no escuro da plateia, convidando cada alma à quermesse da graça. Ato 3. O palco mergulha em penumbra crepuscular. Jonas ergue-se solitário sobre colina árida, planta murcha a seus pés como coroa de espinhos caída. Vento uiva, carregando sussurros de Nínive distante, risos de crianças salvas, balidos de gado em paz. Uma luz etérea delineia a silhueta de Deus, não como forma humana, mas como nuvem trovejante serena, arco-íris tecendo-se no horizonte. Deus. Voz grave, ecoando como mar calmo após tormenta. Foste tu zeloso por esta planta, ó filho do homem. Tomaste cuidado dela, que uma noite nasceu e outra noite pereceu. Obra tua não era, nem a fizeste crescer.
E eu não haveria de zelar por Nínive, grande cidade, onde estão mais de 120.000 almas que não sabem discernir a mão direita da esquerda, e também muito gado. Jonas curva-se, punhos cerrados na terra seca. Suor e lágrimas misturam-se. Poeira rodopia como confetes de rendição. Sombras de ninivitas fantasmas circulam. Reis ajoelhados, guerreiros sem lanças, todos em cilício. Olhos suplicantes erguidos ao céu. Jonas, voz rouca, quebrantada como junco ao vento. Sim, Senhor, tua misericórdia queima mais que siroco. Preferi as entranhas do peixe à visão do assírio salvo. Meu coração, estreito como o Jordão em cheia, não abarca teu oceano de graça. Mas agora vejo. O mesmo sol que abrasa minha ira aquece o pecador. O mesmo orvalho que rega minha planta chora por Nínive e Sião. Relâmpagos suaves iluminam o palco, visões projetadas. Nínive e Jerusalém entrelaçadas, muralhas caindo como pétalas, povos de toda a nação prosternando-se ante o trono. Harpas celestiais entrelaçam-se a tambores assírios, sincretismo de louvor universal. Deus, voz ampliada como trombetas do jubileu. Assim é minha senda, ó profeta relutante. Não o julgamento que eu busco, mas o coração contrito. De Tarsis a Nínive, de teu ventre de peixe ao meu ventre de misericórdia, eu poupo, eu salvo, eu amo sem medida. Ide, ó gerações, pregai não a ira, mas a graça que reluz como esta planta efêmera, eterna em meu peito. Jonas ergue-se transformado, face radiante como Moisés no Sinai. Discípulos retornam do escuro, unindo-se em círculo ao redor da planta renascida, símbolo de ressurreição. Toque de chofar ressoa, ecoando profecias futuras. Coro dos discípulos. Vozes crescendo em uníssono, como ondas do mar. Ó misericórdia sem fronteiras, de Jonas a nós, de Nínive ao mundo, arrependei-vos, nações, cobri-vos de cinza e graça. O Senhor é paciente, o Senhor é amor. Misericórdia triunfa sobre juízo. Misericórdia eterna. Aleluia. Voz em off final, como eco do Gênesis ao Apocalipse. E o amor de Deus, que começou em Jonas, consuma-se em Cristo. O maior Jonas, 3 dias no ventre da terra, para salvar não uma cidade, mas o cosmos inteiro. Tudo ilumina-se em glória dourada. Fogo central explode em chamas purificadoras, não de ira, mas de esperança. A plateia é banhada em luzes quentes, convites silenciosos à conversão. Cortina sobe devagar, revelando elenco em reverência. Fim do ato. 3. Fim.